Olá a todos, sejam muito bem-vindos a este vídeo, mais um. Eu sou a Patrícia Freitas e hoje trago um tema bastante sério. Venho falar-vos sobre alma e ego e o que são estes dois conceitos. O ego é aquela estrutura em nós, que poderá estar associada ou que está associada ao nosso eu inferior. É uma parte de nós em que os nossos medos estão mais presentes e a função do ego, é apenas a nossa proteção. O ego tem a ver com as máscaras que nós, colocamos para nós e para os outros, tem uma finalidade de nos proteger e defender. E por isso mesmo o ego tem como objetivo manter-nos dentro da zona de conforto para que nada mude e nada nos põe em perigo. Por outro lado, a alma é aquela nossa parte de nós, partindo do princípio que nós escolhemos vir à Terra e encarnar para vivermos uma experiência física como seres espirituais, para evoluir e ascender. A alma será então esse nosso eu superior, aquela parte de nós que sabe tudo sobre nós, mas que está numa outra dimensão, num outro domínio, sendo que é também quem nós somos. A questão fundamental é que muitas vezes, nós não permitimos que a nossa alma esteja no comando. E se é verdade, e se nós considerarmos que nós viemos a esta vida com uma missão e com um propósito e que devemos cumpri-lo e que para isso temos dons, talentos e capacidades para pôr ao serviço dos outros. Quando nós não permitimos que a nossa alma esteja no comando e cedemos esse poder ao ego, muitas vezes tudo aquilo que é suposto nós sermos e fazermos não vai acontecer porque o nosso ego tem como função bloquear. Bloquear tudo o que seja novo, desconhecido. E então fica a sugestão. O ego mora na nossa mente, é uma voz mais controladora e geralmente muito mais negativa. É aquela voz, se nós pensarmos que de um lado temos a voz do ego e do outro lado a voz da alma, então de um lado temos uma voz menos positiva, mais rude, mais agressiva, que nos tenta oprimir, como se fosse alguém, uma voz mais crítica, que nos diz não faças isso, não vais por aí e que geralmente nos faz sentir menos bem. E por outro lado temos a voz da alma que nos fala através do nosso coração. E também através da nossa intuição, que é uma voz muito mais delicada, que nos faz sentir bem, que nos faz sentir uma expansão de energia e que nos mostra o caminho de uma forma que às vezes nós não sabemos muito bem decifrar do ponto de vista mental. Para hoje era isto. A temática ego versus alma é extensa, mas eu quis vir aqui de uma forma simples, transmitir-vos estes dois conceitos para que vocês possam também, questionar-se e expandir no âmbito da vossa própria caminhada individual. Beijinhos e abraços. Até ao próximo vídeo. Eu sou a Patrícia Freitas.